amigos, aproximem-se. Oi de novo, confeiteiros. Todos vocês já estiveram aqui antes e, infelizmente, todos já saíram perdedores. Está na hora de vocês terem uma segunda chance. Então agora, um de vocês vai se redimir e sairá daqui como vencedor. Para fazer isso, vocês vão lutar pela chance de servir os seus cupcakes em uma festa exclusiva no show da banda, que já tem vários discos de platina, The All American Rejects. Além de se redimir, é claro, o vencedor também vai levar para casa um prêmio de $10,000. Mas primeiro, para ter certeza de que todos vocês estão em sintonia com o show, já vou apresentar o nosso jurado super especial de hoje, o vocalista da banda The All American Rejects, Tyson Ritter. E aí, beleza? Eu amo a música deles e ver o Tyson como jurado convidado foi muito legal. Eu só quero a música mais doce, que a minha boca já provou. Confeiteiros, vamos começar. Como sabem, hoje teremos 3 rodadas. Depois de cada rodada, um de vocês vai ser eliminado. Primeiro, temos o desafio do sabor. A banda é conhecida por seus rocks com temas fortes como Move Along, então o nosso primeiro desafio também será durão como rock. Literalmente, queremos que cada um de vocês escolha 2 ingredientes da nossa mesa de inspiração que são a cara do rock, como cristais de açúcar explosivo, camarão pedra e sorvete de chocolate com amêndoas e marshmallow, que os combinem para fazer um cupcake digno de fazer uma festa com o Tyson e a banda. Vocês têm 45 minutos, boa sorte, o tempo começa agora. Lagosta da Austrália, camarão pedra? Ai, meu Deus, eu não queria usar nada do mar. Olha, tem algumas coisas bem malucas ali em cima, mas eu vi alguns doces. Cristais de açúcar que explodem na massa e aí, bum, vai explodir quando eles morderem. E também com uma cobertura de caramelo. Eu fiz uma massa de chocolate recheada com açúcar explosivo, com cobertura de caramelo e decorada com cristais de açúcar. Eu sabia que podia pegar sabores simples e deixá-los muito gostosos. Então eu não me arrisquei na primeira rodada. Eu não ia pra casa. Você tem que fazer a cobertura de caramelo agora, porque ela demora pra esfriar, certo? Tá, tá bom. Tem aqueles cristais de açúcar explosivos ou coisas certo. Assim? Talvez aquele queijo que tem ali, tipo um queijo roquefort. Eu fiz uma massa de chocolate recheada com açúcar explosivo e um recheio de morango. Vinagre balsâmico e um pouco de pimenta preta com cobertura de queijo roquefort. E claro, mais um pouco de açúcar explosivo. Tá então legal. Você cuida dos morangos e eu da massa. Eu não tinha voltado pra guerra dos cupcakes pra perder. Achei que os sabores combinariam bem, eu não ia voltar pra casa. Deixe metade disso. Certo. Eu acho que eu vou usar o roquefort. Eu posso trabalhar com queijo. Tudo bem. Eu fiz uma massa de morango com champanhe, recheada com açúcar explosivo, envolto em chocolate e uma cobertura de queijo roquefort. Com um pouco de um delicioso figo, porque figo fica uma delícia com queijo. E decorei com um belo morango fresco e um violão. Quando mordessem o cupcake, seria uma festa na boca deles. Uou! É! Eu preciso de pelo menos uma xícara de mangas, mangas frescas pra massa. Eu fiz uma massa de manga recheada com manga e camarões fritos com coco e açúcar explosivo com uma cobertura de cream cheese com coco e açúcar explosivo. Enfeitada com um camarão frito com coco e um enfeite de açúcar explosivo. Ângela, uma vez, usou peixe no seu cupcake e ele foi eliminado. Então eu tinha que ter certeza que isso não ia acontecer comigo. Vamos ligar a fritadeira e tá começar bom. Logo com isso. Você só tem uma chance de causar uma segunda boa impressão. 30 minutos. 30 minutos. Vamos, vamos, vamos. Massa no forno. Dessa vez nós vamos conseguir. Eu posso sentir. Massas indo pro forno, Lindsay. Beleza. Vamos lá e eu vou colocar o açúcar explosivo em cima das massas. Eu queria que eles sentissem o sabor do açúcar explosivo, então eu coloquei um pouco na massa e em cima dela. Você vai pôr açúcar explosivo em cima? Vou. Eu sabia que se eu não corresse nenhum risco, eles iam me eliminar. Eu não tinha a menor ideia de como aquilo ficaria. Você pode dar uma olhadinha nas massas? Posso. Elas estão explodindo! Não. Dava pra ouvir elas estalando. Elas explodiram e voaram pra todo lado. Dava pra ver tudo e eu pensei, ai meu Deus, que desastre. Esse açúcar explosivo foi uma péssima ideia. Eu não sei mais o que usar. Eu ficaria arrasada se fosse eliminada de novo na primeira rodada. Aquilo não podia acontecer.
O açúcar explosivo estava acabando com o meu cupcake e eu tive que fazer de novo. O açúcar explosivo era o ingrediente secreto. Então eu precisava que eles sentissem o sabor dele. Aí eu pensei em mudar e fazer a minha massa de chocolate normal sem o açúcar explosivo e depois colocar por cima da massa. Minha nossa, Andy, a gente tem que correr. Confeiteiros, faltam 15 minutos. Ai, meu Deus, 15 minutos. Minhas massas de champanhe. Como elas ficaram? Ótimas, perfeitas. Olha, prova essa cobertura. Ah, meu Deus, isso tá muito ruim. O sabor do Roquefort estava muito forte. A gente teve que fazer outra cobertura para conseguir um sabor melhor. Bem quanto devagar, queijo coloca aqui? Apenas uma colher e meia. Nós tivemos que reduzir, mas tínhamos que ter certeza de que ainda teria gosto de Roquefort. Agora sim tá muito melhor. Eu queria criar um enfeite bem legal para os cupcakes usando o açúcar explosivo. Então eu resolvi usar o maçarico e tentar queimar um pouco o açúcar. Continua assim, continua. O meu maçarico fez ele explodir para todo lado. O que for preciso para ganhar. Elas ficaram muito melhores, hein? As massas ficaram ótimas. Então nós começamos a cobrir com açúcar explosivo. Elas estão prontas? Não, as massas estavam demorando mais do que eu tinha imaginado. Na primeira temporada esqueci a abóbora. E na segunda também esquecemos o ingrediente. E eu só pensava numa coisa. De novo, não. 5 minutos. Tá ótimo. Parecem bons? Parecem. Tudo bem, vamos colocar. Corri de volta para nossa cozinha para esfriar as massas e bati com tudo na batedeira. Você viu isso? Ai, que triste. Olha todas aquelas massas. Todas as massas ficaram destruídas. Não deu para salvar nenhuma. 1 minuto. 1 minuto. 1 minuto. Vamos correr. Quer que eu confeite para depois rechear? Quero. Põe cobertura, pra gente servir alguma coisa. Eu tinha que servir alguma coisa, então servi a nossa cobertura de caramelo. Eu não sabia como nós iríamos nos recuperar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Era a nossa chance de redenção e derrubei todas as nossas massas. Fiz besteira. Eu quero que o milho fique com uma textura bem suave. Eu queria me certificar de que aquele cupcake ficaria delicioso e com um sabor bem marcante. Então eu fiz uma massa de milho defumado com uma cobertura de cream cheese, queijo golda e bacon picadinho. Como tá o bacon? Ah, tá. Beleza. Bom. O meu cupcake da primeira rodada ia detonar e usei 3 ingredientes em vez de 2. Eu queria mostrar que eu podia encarar aquele desafio e muito mais. Vai. Vamos fazer esses cupcakes aparecerem, confeiteiras. 30 minutos. Ai, meu Deus, 30 minutos. Vai, anda logo. 30 minutos, açúcar queimado passando. Mas que beleza. O bacon tá pronto, vou colocar no forno. Tudo bem. Não posso colocar no forno sem o milho. Preciso do milho, Jen. Passa a cena pro forno. Tô passando. É, eu quero destacar o sabor do defumado. E se a gente colocar fumaça líquida na massa? Isso que tal? É perfeito. Beleza, vamos colocar. É perfeito, tá bom. Eu resolvi pôr fumaça líquida na massa pro toque defumado se destacar bem. Tá, não me diga que ver. Tá. Porque tá cheirando o cheiro fumaça. Tá ótimo. Ficou nojento. Tinha muita fumaça líquida naquela massa. Eu não sabia o que fazer. Não podemos servir isso. Ficou nojento. Tivemos que jogar fora e começar de novo sem a fumaça líquida. Vamos fazer uma massa nova. Jenny, eu tô colocando só o cocher. Eu não consigo imaginar a gente indo embora por causa dessa massa. Ela tem que ficar boa. Tem que ficar incrível. Pô, tá beleza, muito tá. Melhor. Aquele cupcake tava bem forte e marcante. Tava ótimo. Tem que ficar ótimo. Elas estão muito melhores. Tomara que a gente tenha tempo. 15 minutos. Maravilha, temos o açúcar queimado. Será que a gente faz mais? Eu acho que não temos mais tempo. Ai, meu Deus, pode checar as massas? Tá legal, tô passando. Ótimo, elas estão ótimas. Certo, nós queremos que pareça uma coruja de verdade. Jenna, ainda não estão prontas. Precisamos de mais tempo. Não temos tempo. As massas estão saindo. Quiet, elas estão perfeitas. Quanto gouda você quer colocar aqui? Ah, pode colocar tudo. Tudo isso? Tudo isso. Me diga o que acha. Tem gosto de defumado. Eu amei. Tá muito bom. Ai, gosto de bacon. E bacon é a gente tem que fazer um recheio.
O cream cheese com salmão? Ah, meu Deus! Não dava pra acreditar que tínhamos esquecido de fazer o recheio. 5 minutos! Ai, que droga, 5 minutos. Tudo bem. O quê? Como esquecemos o recheio? Nós estávamos super atrasadas. Não tínhamos feito o recheio e eu senti que ia ter um ataque cardíaco. É um dos ingredientes do desafio. É importante. Nós podemos perder. Ai, isso pode ser muito ruim. Tudo bem, ficou bom. Jen, tô tirando agora. Parecem boas. Vou colocar na geladeira. Abre aí pra mim. Eu vou encher esse saco de confeitar, porque quando eles saírem, nós vamos ter que... Um minuto! Precisa de mais Golda? Não, chega de Golda. Tudo bem, tô colocando recheio de creme. Vai! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Acabou o tempo. Eu te amo. Nós mal conseguimos cobrir o último cupcake. Eu fiquei acabada.